primeira dica, nós vamos precisar de tiras de papel. Essa aqui é muito fácil, você pode fazer com papel colorido ou da cor da festa que você quiser. Ou com jornal, com revista. Então, só são essas tiras e a gente vai formar, vai colar, né, uma ponta na outra. E, gente, tá pronto. É só agora pendurar. Para outra decoração fácil, nós vamos precisar de uma cesta de bandeirinhas. Eu tô utilizando bandeirinha de EVA e cola quente. E agora, gente, é só ir colando aqui as bandeirinhas. Eu vou colocar aqui, fiz essas maiores, e vou colocar algumas aqui em cima também. E é isso. Para a fogueirinha, nós vamos precisar de tirinhas de papel colorido, né, as cores do fogo, né? Eu vou usar o laranja, o vermelho e o amarelo. E também a gente precisa o marrom para fazer o tronco. Eu vou utilizar papel, mas você pode usar EVA também. Para fazer o tronco, a madeira, eu vou utilizar EVA, porque eu não tinha papel marrom. Aí eu fiz esses rolinhos aqui, né, com a cola quente. Vou mostrar para vocês aqui. Agora, para fazer a fogueirinha, é só a gente ir espalhando aqui e colando. Agora, a gente vai colar aqui em cima. Então, aí agora a gente dá para você colocar um docinho aqui dentro, uma paçoca. Aí eu vou colocar essa tampa aqui só para poder representar e depois é só fechar